Seu Jesus, a vida. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que, Deus que nos bendiga no amor de Cristo. Feliz Natal. Nós continuamos celebrando Natal. Natal que é o nascimento de um menino para um pai e para uma mãe no seio de uma família. E por isso é que nós hoje celebramos. A Sagrada Família. Irmãos, para podermos celebrar dignamente estes sagrados mistérios, reconhecemos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria aos santos e santos, e a vós, irmãos, que reis por mim, a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Deus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por a vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho e Gênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, Vós que tirais o pecado do mundo, tendes piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estás à direita do Pai, tendes piedade de nós. Só Vós sois o Santo, só Vós o Senhor, só Vós o Altíssimo Jesus Cristo com o Espírito Santo. Na glória de Deus Pai. Amém. Amém. Oremos. Senhor Pai Santo, que na Sagrada Família nos deste um modelo de vida, concedei que imitando as suas virtudes familiares e o seu espírito de caridade, possamos um dia reunir-nos na vossa casa para gozarmos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Leitura do, bem, do livro de Ben-Sirá. Deus quis honrar os pais nos filhos e firmou sobre eles a autoridade da mãe. Quem honra seu pai obtém o perdão dos pecados e acumula um tesouro quem honra sua mãe. Quem honra o pai encontrará alegria nos seus filhos e será atendido na sua oração. Quem honra seu pai terá longa vida e quem lhe obedece será o conforto da sua mãe. Filho, ampara a velhice do teu pai e não o desgostes durante a sua vida. Se a sua mente enfraquece, sê indulgente para com ele e não o desprezes. Tu que estás no vigor da vida, porque a tua caridade para com o teu Pai nunca será esquecida e converter-se-á em desconto dos teus pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os que esperam no Senhor e seguem seus caminhos. Felizes os que esperam no Senhor e seguem os seus caminhos. Feliz de ti que temes o Senhor e andas nos seus caminhos. Comerás do trabalho das tuas mãos. Serás feliz e tudo correrá bem. Felizes feliz os que esperam no Senhor, Senhor e seguem, seguem seus caminhos. caminhos. Tua esposa será como videira fecunda no íntimo do teu lar. Teus filhos serão como ramos de oliveira ao redor da tua mesa. Felizes que esperam no Senhor e seguem seus caminhos. Assim será abençoado o homem que teme o Senhor. De Sião te abençoe o Senhor. Vejas a prosperidade de Jerusalém todos os dias da tua vida. Felizes que esperam no Senhor e seguem seus caminhos. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo às Colunicenses. Irmãos, como eleitos de Deus, santos e prediletos, revestivos de sentimentos de misericórdia, de bondade, humildade, mansidão e paciência, suportai-vos uns aos outros e perdoai-vos mutuamente. Se algum tiver razão de queixa contra o outro, tal como o Senhor vos perdoou, assim deveis fazer vós também. Acima de tudo, revesti-vos de caridade, que é o vínculo da perfeição. Reine em vossos corações a paz de Cristo, a qual fostes chamados para formar um só corpo e vivei em ação de graças. Habita em vós com abundância a palavra de Cristo, para vos instruirdes e aconselhardes uns aos outros com toda a sabedoria. E com salmos, hinos e cânticos inspirados, cantai de todo o coração a Deus a vossa gratidão. E tudo o que fizerdes, por palavras ou por obras, seja tudo em nome do Senhor Jesus, dando graças por Ele a Deus Pai. Esposas, sede submissas aos vossos maridos, como convém no Senhor. Maridos, amai as vossas esposas e não as trateis com aspreza. Filhos, obedecei em tudo a vossos pais, porque isto agrada ao Senhor. Pais, não desespereis os vossos filhos, para que não caiam em desânimo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Seu Salvador, Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Ao chegarem os dias da purificação, segundo a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Cumpridas todas as prescrições da lei do Senhor, voltaram para Galileia, para a cidade de Nazarém. Entretanto, o menino crescia, tornava-se robusto e enchia-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A continuação de Feliz Natal, em que dentro do Natal do domingo, depois do dia de Natal, sempre temos esta meditação sobre a Sagrada Família, onde para o mundo cristão, para o cristianismo, é apresentado assim o grande modelo de como ser família. E o grande modelo para a maior parte das pessoas, que é a família. Família, pai, mãe, filhos. Isso aqui é uma família. Em que acontece, às vezes, por meios da natureza, em que há casais que não podem ter, não podem ter filhos, acontece também por meio da natureza que há pessoas que não podem se casar. Ou que pelo menos não se deviam de casar. Há pessoas que não se casam por vocação, por outra vocação. Há pessoas que não se casam porque a isso não são chamados. Outros porque a vida acontece e nem sempre acontece a gente aquilo que queremos. Mas esse é o grande ideal. O grande ideal para a, para a humanidade é a família um pai, uma mãe e filhos. E mesmo que nós não tenhamos a nossa própria família, mas todos nós saímos e pertencemos a uma família. Todos nós. Alguma exceção, não há dúvida. Há alguns desgraçados que são órfãos e coisas assim. Mas quase todos nós, graças a Deus, temos uma família. E também faz parte desta nossa natureza humana em que temos muitas vezes a tendência de queixar nos da nossa família e de pensar que outras famílias a é que são melhores, mas quando nós começamos a conhecer outras famílias, é aí em pouco tempo a percebermos que nós estamos, mas é muito bem como estamos. Sagrada Família é apresentada em assim como o grande modelo para ser família, para que aí todos os homens queiram ser como São José, todas as mulheres queiram ser como Nossa Senhora e todos os filhos queiram ser como Nosso Senhor. E se, e se alguém quiser seguir esse exemplo e ser como eles, então aí Vai ser mais fácil de ter em suas casas uma sagrada família, uma santa família. O problema é que nem todos querem ser como São José e nem todas querem ser como Nossa Senhora, e nem todos querem ser como Nosso Senhor, e porque não querem seguir então o modelo, então aí nós também temos que viver com as consequências que vêm por meio do pecado. Em que a nossa Sagrada Família, embora seja excepcional, porque Nossa Senhora obviamente concebida sem pecado, mas São José não, mas São José, sem dúvida, é esse homem bom de querer cuidar, proteger, dar a sua vida para uh, o seu filho adoptivo, mas seu filho da mesma maneira. Por Nossa Senhora, sua esposa. Já sabe que todos, ninguém de nós é como Nosso Senhor, mas nós somos chamados a sermos perfeitos, como Deus é perfeito, e nós, a nossa meta cristã é tornar-nos como Deus. A nossa meta cristã é desprender-nos da nossa humanidade para que sejamos mais divinos, mais parecidos ao divino. A nossa meta cristã é a nossa divinização, de querermos transformarmos e sermos como Deus, aproximando-nos perto de Deus. E aí dentro da família é onde mais facilmente encontramos isso. Em primeiro lugar, porque é dentro da família de onde primeiro experimentamos o amor. Ou lamentavelmente é dentro da família onde não experimentamos o amor. Mas aqueles que nascem de uma família de onde há respeito, de onde há amor, aí aprendam o que é o que é amor. E quem sabe o que é amor, mais facilmente vai amar a Deus e conhecer a Deus, porque Deus é amor. Quem não sabe o que é amor, dificilmente vai acreditar e seguir a Deus, porque Ele é amor. E quem não sabe isso o que é, vai ter muito mais dificuldade em então conhecer Deus. Dentro da família, temos a capacidade de então ter o amor materno. O amor da amiguice, o amor suave, o amor do carinho, o amor que vem da mãe. Que depois, ao mesmo tempo, é misturado com o amor do pai, o amor da dedicação, o amor do ensino. O amor para os tempos difíceis, o amor para fazer-nos fortes. Quando aí temos essa sorte de sermos criados com pai e mãe, quando sejamos mais velhos, vamos ter maior possibilidade de então saber estar com as mulheres e como estar com os homens, porque sabemos o que é a totalidade da humanidade, porque um homem é um ser humano, a mulher é um ser humano. Mas um homem não é uma mulher e uma mulher não é um ser humano. Mas quando o casal se junta, aí junta-se a totalidade da humanidade e por isso somos mais completos. E os filhos que têm a sorte de ter sempre pai e mãe, são então aqueles que crescem dentro desse ambiente de totalidade da humanidade. Para assim aumentarem a sua possibilidade de serem gente mais balanceada, de poderem estar e viver e respeitar aqueles que não são como eles, dentro da família. A família é aquele ponto de estabilidade onde as crianças podem crescer num, num lar. Em que há estabilidade, onde há paz. E donde há estabilidade, e de onde há paz, e amor e apoio, aí mais facilmente os filhos crescem com um autêntico autoestima verdadeiro. E aí onde aprendem, mesmo sem saber, as lições que os farão homens e mulheres dentro da família. Isto não quer dizer que não tem pai e mãe que não possa ter o mesmo fruto ou o mesmo fim. Mas é mais difícil. Quem tem uma mãe tem o um caminho meio andado e quem tem um pai é o outra metade do caminho. Ter pai, ter mãe é ter tudo e é ter uma riqueza e não sempre saber que assim a é temos. Então aí, essa é... Aquilo que nos chama a Deus. Para que dentro da família, ao saber o amor, tengamos mais possibilidades de ter Deus. Dentro de aprender a sermos obedientes ao pai e à mãe. Pai e mãe, é que é a obediência? Essa é que é o mandamento. O mandamento não é sejam obedientes a teu pai, mas a tua mãe não. Não, esse não é o mandamento. Mandamento é a obediência ao pai e à mãe, a autoridade da mãe sobre os seus filhos. Quando aprendemos a obediência aos pais, aí vamos aprender a obediência às autoridades e aprender a obediência a Deus. É aí que se aprende a obediência a Deus. Quem não é obediente aos seus pais, não teme aos seus pais. A quem é que vai temer? E temer não é só o medo do castigo, não, esse seria o menos. O medo maior dos filhos é fazer uma coisa má que os seus pais deixem de amar-los. Esse é o grande medo dos filhos, esse é o grande medo da nossa humanidade. De fazermos coisas tão más em que ninguém nos vai gostar de nós. Então, aí na família, aprendemos a ter um certo cuidado, a não passar certa linha, porque queremos ter o amor dos nossos pais. E assim faz-se o respeito. Mas o respeito não é só uma coisa que os pais devem ter por ser apenas pais. Mas respeitam bem uma coisa que os pais dão aos filhos. Se os filhos não veem amor e respeito, como é que eles vão amar e como é que eles vão respeitar? Então aí os filhos, os, desculpa, os pais é que dão a razão para que haja respeito e que haja amor. E isso aí vê sobretudo da forma como o casal, como o pai e a mãe se tratam um ao outro. Então aí não há nada melhor do que é o caminho do amor, da compaixão e do perdão, como nós ouvimos na segunda leitura, de sermos obedientes uns aos outros, submissos uns aos outros, para que o matrimónio não seja uma guerra de quem é que manda, mas para que o matrimónio seja assim um lugar onde tentamos servir, amar e querer mais. Não há uma guerra para ver quem manda. A maior parte das brigas entre os casais está sobre isso. Entre o poder. Quem é que manda? Qual é o canal da televisão que vem? Em coisas tão simples como isso. Uma das razões. Que é sempre melhor numa casa só haver uma só televisão. Quando cada um vai para o canto da casa para ver os seus programas, aí é sinal de que a união está má. A união devia de ser em verem o mesmo programa, os ter tudo em comum. O saber ver futebol, mesmo que eu não goste de ver futebol, mas eu sei que ele gosta. E saber ver a telenovela, embora que eu não goste, mas eu sei que ela gosta, para compartir tudo, até coisas tão insignificantes como a televisão. A autoridade dos pais aí se vê sobre os seus filhos para que haja o respeito. E nós vemos no exemplo da Sagrada Família, o exemplo da união entre eles dois, que é sobretudo o exemplo da dedicação e do amor um ao um, um ao outro, do amor ao filho e do amor à fé que o june. Nossa Senhora e São José cumprem tudo o que estava escrito na lei de Deus. Eles eram religiosos. Eles cumpriam os deveres da fé. E quando nós, pai e mãe, pai e mãe, quando cumprem os deveres da fé e procuram os dois assim fazê-lo, então aí aumentam a possibilidade. Não é garantia, mas aumentam a possibilidade de que os seus filhos também queiram praticar o exemplo dos pais. E sobretudo quando vão para o mundo, e começam a comparar uns aos outros, e a comparar com as outras famílias e outro modelo de ser, e de certeza que aí, pouco a pouco, vão ver que o modelo de casa é o que funciona melhor. Nossa, Nossa Senhora e São José cumpriam a sua fé. E quando um casal cumpre a sua fé, quando reza junto, quando procura vivê-la bem, de certeza que aí vão ter mais um ponto de união entre si. De certeza que aí vão ter mais uma razão que o jun para além daquele amor do namoro quando eram jovens. O praticar a fé é isso que então nos vai dar pelo menos Aquele grande ideal de como ser família, para que aí queiramos imitar São José, Nossa Senhora e o menino Jesus. E aí de certeza que todos os natais serão em assim si Natal, quando cada homem quer imitar São José e cada mulher querer ser como Nossa Senhora e cada filho ser como. O menino Jesus. Nesta época de Natal, na época em que celebramos existe um grande ênfase na família como deve de ser. Por isso é que na igreja se há muitos anos que pôs esta meditação dedicada à Sagrada Família. Porque em cada época da história da humanidade nunca foi fácil ser família. Porque ser família é contrário aos nossos instintos humanos. É por isso que é difícil. Ser família é contrário ao nosso instinto humano, porque o homem não tem instinto para ser fiel, senão que o instinto do homem é a infidelidade. O instinto do homem... É sempre a atração à mulher e ter filhos com o mais e maior número possível de mulheres. Esse é, que é o instinto do homem. O instinto do homem e da mulher não é a união, não é a permanência. É difícil ao homem ter a união. A união nunca foi fácil. Dizem que a união faz a força, e diz-se isso por causa que não é natural ao ser humano querer e formar a união com outra pessoa. O que é o instinto do ser humano é utilizar e aproveitar-se no momento, e quando já não serve, ir para outro, ir para outra. Isso é que é o instinto do ser humano. Ser família não é natural ao ser humano. O que é natural a ser humano seria melhor reparar para o reino dos animais, reparar para os cães, para os gatos e coisas assim. Aí é que vai o instinto de ser humano. E é isso que distingue o ser humano dos restos dos animais. É isso. E cada vez nós vamos vendo que aqueles que têm temor a Deus e que querem. E aceitam a vontade de Deus para a nossa vida, vão ser aqueles que procuram a família. E aqueles que não se importam em saber nada com isso, vivem vidas mais parecidas com os animais do que com os seres humanos. Cada vez nós vamos ver isso, em que as famílias religiosas. Sempre vão ser aquelas que procuram sempre mais os valores da família. As famílias e as pessoas que não são religiosas vão procurar sempre o que me convém para mim no momento. E cada vez mais no futuro, isso vai ser o que vai distinguir as sociedades e as pessoas. E de certeza que essa é a razão por qual existe este ataque tão forte, tão grande contra as famílias, sobretudo a família tradicional. O ataque contra a família tradicional é o saber que é isso que faz que um tipo de família, que um tipo de modelo tenha mais êxito na vida. Os casais, quem é casado, quem tem a sua família e existe felicidade, têm em geral sempre mais dinheiro, mais propriedade, mais bem-estar nesta vida. Porque esse tipo de vida, de casal, faz-nos pensar de frente. O casado põe para mais que o não casado. O casado pensa no futuro. O não casado pensa hoje e na diversão. O casado pensa nos filhos e no futuro deles. O não casado pensa a no momento e a na hora. E embora que o casado não desculpa, o solteiro não tem as certas despesas que vêm com o matrimónio e com a família, mas o problema é sempre. Em que e como se gasta. Então, aí, o mundo que anda à procura de uma igualdade económica para todos, sabe então que existe um certo modelo em que as pessoas que praticam esse modelo têm sempre a tendência de terem mais. Então, aí, toca a destruir o modelo daqueles que têm mais. Então aí nós vivemos numa sociedade em que nós premiamos, são aqueles e aquelas e sobretudo aquelas que fazem coisas mal feitas. E aqueles que fazem coisas bem feitas não recebem prémio. Os governos ajudam é às mães solteiras. Agora há aquela mulher que disse se tu quiseres dormir comigo só no dia do nosso casamento essa pode ter os um, filhos que tenha não vai ter tanto ajuda como aqueles que procuram e vivem na promiscuidade e nós vivemos em que até certas forças políticas até mesmo falam em querer acabar com o chamado modelo ocidental da família porque o modelo ocidental da família é o modelo cristão para ser família. E quando nós repararmos bem, seja lá nos Açores, seja aqui, nos bairros sociais, nos lugares onde as pessoas menos praticam a fé, nos lugares onde menos se preocupam com Deus e quanto mais promiscuidade existe, mais pobreza vai haver. E no lugar onde procuram seguir e viver como manda Deus, vão viver sempre uma coisinha melhor. E isso faz parte dos ataques à família. O que é que vamos fazer no meio disso? O que nós vamos fazer no meio disto é abrir os olhos para não deixar-nos enganar e viver cada vez melhor a nossa família. Não basta dizer, estou casado. Não basta. O que basta é crescer como São José e como Nossa Senhora e como o Menino Jesus. Não basta pensar porque estamos casados que vai ser tudo fácil. Senão que devemos pensar que nós temos constantemente trabalhar o nosso matrimónio para que ele seja mais e melhor. Isso é o que nós devemos de pensar. Mais e melhor para sermos como São José e como Nossa Senhora, e dentro daquilo que eles têm em comum é o praticar da fé, o amor por Deus, o amor um para o outro e, sobretudo, o amor pelo Filho, porque os filhos são o fruto do amor dos pais feitos de carne. E porque os filhos são sempre aquilo que mais une o casal, e quanto mais filhos têm um casal, mais união eles vão ter, e mais forte vai ser a Sua família. Sempre temos que reparar e ver os filhos como uma benção, e se os filhos é uma benção, melhor é. Querer ter muitas bênçãos. Nós não devemos de ver os filhos como uma despesa. Nós não devemos de ver isso assim, porque não são. Porque as pessoas, quando dizem isso, é porque querem é uma casa maior, carros, férias e para outras coisas, onde gastar o dinheiro. E depois, quando chega a velhice. Lá ficam eles sozinhos. Em vez de ter sempre nas famílias numerosas, há sempre um filho que anda de roda, há sempre uma filha que toma conta. Aumenta a possibilidade de estarmos reunidos da família e não sozinhos, como estão a maior parte das pessoas nos dias de hoje, porque assim o escolheram. Família é um dom. Família é a forma em que nós melhores participamos na vida de Deus, porque se nosso Senhor quis ter pai e quis ter mãe e quis ter uma família, imaginem quanto não é bom e a dignidade da família cristã. Amigos, vamos pôr de pé e assim professar a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra e de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho e Génito de Deus, Nascido Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado e não criado, constancial ao oh Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e por nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pontes Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentada à direita do Pai. De novo há de vir em Sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, crei na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados e espera a ressurreição dos mortos e a vida mundo que há de vir. Amém. Vamos agora pedir ao nosso Pai para que abençoe a nossa família e a nossa família pelo mundo fora. Para que os avós sejam profetas de Jesus e exemplo de Ana e Simão. Simeão, falem dele a seus netos e a toda a gente. Oremos. Ouvimos, Ouvimos Senhor. Senhor. Para que os pais consagrem ao Senhor os seus filhos, os seus lares e as suas vidas. Como José e Maria, pais de Jesus. Oremos. Ouvimos, Ouvimos, Ouvimos Senhor. Para que as crianças Pensem nos meninos abandonados, cheios de fome, maltratados e sem amor, e deem graças a Jesus pelos pais que têm. Oremos. Ouvimos, Ouvimos Senhor. Para que todos os jovens namorados saibam amar-se e respeitar-se mutuamente e opor-se ao paganismo que os rodeia. Oremos. Ouvimos, Ouvimos Senhor. Ouvimos, Senhor. A missa de hoje é por alma de José Emília Tavares. Oremos. Ouvimos, Senhor. Para que todos os cristãos da nossa comunidade pensem naqueles, que quem, pensem naqueles para quem o ano foi difícil e em assembleia, em ações de em ajuda, oremos. Ouvimos, Senhor. Senhor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho. Que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó oh Senhor, duas mãos este é sacrifício para a honra e glória do Seu nome, para nosso Pai e toda a Santa Igreja. Nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício de reconciliação e humildemente vos suplicamos que pela intercessão da Virgem Maria, Mãe de, mãe de Deus e de São José, se confirmem as nossas famílias na vossa paz e na vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de Corações ao oh, alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso, é nosso dever e a nossa salvação. salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever e nossa salvação. Dar-vos graças sempre em toda a parte. Pelo mistério do Verbo encarnado, nova luz da vossa glória brilhou sobre nós, para que, contemplando a Deus visível aos, olhos, aos nossos olhos, aprendamos a amar o que é invisível. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória Cantando numa só voz. alturas, oh sana oh, sana, oh sana, nas alturas bendito que vem em nome do Senhor bendito que vem em nome do Senhor o santo, o justo o verdadeiro Deus, oh sana oh, sana, oh sana, nas alturas oh sana, Osana, osana nas Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava. Para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. E dando graças, de deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos aqueles que estão ao serviço de vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os é na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantar-nos vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho, por Cristo, com Cristo, em Cristo. A voz de Deus Pai Todo-Poderoso na unidade do Espírito Santo. Toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Eis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não, e não deixeis, deixeis cair de em tentação, mas deverais-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, Deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não eleis aos nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. E dá-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Que tirais o pecado do mundo, tende a piedade de nós, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende a piedade de nós, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-meus a paz, vossa paz, vossa paz ao oh Senhor. Vossa paz do oh Senhor. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado de mão Senhor, eu não sou digno que entreis, entreis em minha a minha morada, mas, mas dizemos salva salva, a palavra e serei salvo. nas alturas alegria no Senhor paz na terra entre os homens que vivem no amor Jesus Cristo rei da glória encarnou por nosso amor é palavra feita carne é o pão nosso redentor glória a Deus nas alturas alegria Senhor, paz na terra entre os homens que vivem no amor. eu é assim Messias desejado, esperança das nações. Nauvalor para o um mundo, luz e paz dos corações. Glória a Deus nas alturas, alegria no Senhor. Mas na terra, entre os homens que vivem no amor, oremos, Pai de misericórdia, que nos alimentais neste Divino Sacramento, dai-nos a graça de imitar continuamente os exemplos da Sagrada Família, para que depois. Das provações desta vida, vivamos na Sua companhia por toda a eternidade. Por Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos abençoai Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Ir em paz e o senhor vos acompanhe. Demos graças a Deus. Sagrada família. Ajuda as famílias em sua missão. A minha missão é gerar nova vida, viver o perdão e amar sem medida. Partilhar a vida e partir o pão, um par de alianças num só coração. Sagrada família. Ajuda as famílias em sua missão.